Em cima de um trio elétrico no aeroporto, Jair Bolsonaro pegou uma criança no colo e incentivou que ela fizesse um gesto como se segurasse uma arma. Os pais da menina seriam apoiadores do parlamentar. As imagens repercutiram imediatamente nas redes sociais. Uma pessoa disse: criança fazendo sinal de arma em um contexto ideológico que o país vive é, no mínimo, decepcionante. Outras questionaram: como alguém pode achar isso normal? Cadê os pais dessa inocente criança? Cadê o conselho tutelar? É o fim, essa imagem do eu. Isso também esquentou o debate sobre o porte de arma de fogo no país. Quem acha que armar a população vai resolver nossos problemas sociais, precisa rever seus conceitos sobre cidadania. E muitas pessoas apoiaram o deputado. As grandes potências mundiais têm a população armada, disse este. Tem meu total apoio, acrescentou o outro. Mito, mito elogiou mais um apoiador. Recentemente, Bolsonaro se envolveu em outra polêmica ao criticar o politicamente correto. Ele disse: "Estão tirando a nossa alegria de fazer piada com o goiano".